Cara, às vezes você pode estar procurando um vídeo porque alguém já falou para você que os seus sentimentos não valem alguma coisa, ou talvez alguém já falou para você que depressão é frescura ou algo do tipo. Você já pode ter pensado que você passou por alguns traumas, alguma coisa, e ninguém tá ligando para isso. Mas a gente tá aqui porque a gente quer te dizer que tudo que você passa, todos os seus sentimentos, seus pensamentos, eles são valiosos, eles são verdadeiros. Só que algo que a gente também tem que falar é que, na verdade, que Deus realmente tem a verdade sobre você. Então você não precisa se preocupar com aquilo que falaram ou com aquilo que você passou. É claro que eu não tô falando pra você, cara, pega isso que você passou e joga no lixo. Muito pelo contrário, Deus sabia de todas as coisas, então é que a gente queria colocar pra você. Assim como diz em Salmo 139,13, que Deus sabia de tudo que você ia passar. Mas eu queria te dizer que tudo tem um porém, e que você pode melhorar e você pode ser alguém melhor sobre isso. Você tem um propósito na sua vida. Então hoje eu quero te encorajar a ter coisas diferentes, a mudar de vida, entender que você tem um propósito debaixo dos céus e que Deus está junto com você. E muitas das vezes a gente pensa, cara, mas então por que que eu sinto tantos sentimentos ruins? Por que que às vezes passa tantas coisas na minha cabeça? É porque, assim como a gente usa um óculos, por exemplo, e você vê algo sobre a partir de uma lente, geralmente isso acontece com a gente no nosso mundo, nas oportunidades que a gente tem de vida. Aquilo que a gente vê, a gente acaba acreditando, e aquilo que a gente acredita acaba indo pro nosso coração. Então isso faz com que a gente acabe acreditando e levando isso com toda a verdade na nossa vida. Mas você não precisa se preocupar com isso. Porque, na verdade, o que Deus tem sobre nós é a verdade. E é o que eu queria deixar como uma ajuda para você, é que você começasse a colocar como meditação para você no seu dia. Você lê o versículo, lê o capítulo 139, o versículo 13 até o 18, e que você possa ter esse pensamento de que Deus sempre soube de tudo que você ia passar, que Deus está com você, ele já sabia quem você seria antes mesmo de você nascer, e que você pudesse ter essa esperança nele. Em Romanos vai dizer que a nossa esperança, ela não pode ser vista. Então ele está querendo falar sobre fé. Tenha fé em Deus e acredita que você possa ser uma pessoa melhor todos os dias da sua vida. Não queira parar onde você está e nem muito menos menosprezar aquilo que você passou, porque isso vai contar para você como um testemunho de vida. Eu queria te encorajar a procurar outras pessoas para que você pudesse estar se abrindo, colocar os seus sentimentos para fora, para que você não guarde isso sozinho. Então tenha sempre Deus na sua mentalidade, que nós acreditamos muito que você vai conseguir estar cada vez melhor. E se você quiser procurar mais ajuda ou alguma coisa, clica nesse botão aqui na tela.